acabaram meus doces. Eu quero mais. O que que tá acontecendo? Acho que minha netinha Margot. Ah, eu vou fazer tudo por ela. Acho que alguém precisa da minha ajuda. Ok, vou levantar. Minha irmãzinha favorita Margot, tá chateada? Então, claro que vou consertar. Eu sou a irmã mais velha. O que que aconteceu? Eu tô com fome. Vamos começar o challenge? Uau, que legal. Não precisa, vai quebrar. Eu quero que cada um de vocês vai preparando donuts. Vai ser feito. Eu tô pronta. Ai, minha fofura. Fazer donuts aqui nesse aparelho é muito conveniente. Simplesmente preciso colocar massa. Até eu consigo fazer. Mas meus donuts vão ser coloridos, porque assim é melhor. Ah, minha inventora. Que fofura. Óbvio que meus donuts vão ser pretos, porque com cor preta vai combinar vermelho. Então vou colocar glacê vermelho por cima. E aqui eu vou adicionar um pouco branco. Assim eles vão ficar mais bonitos. Coisa, você precisa me ajudar. Traz um prato fundo pra mim. Pronto. Aqui eu vou colocar xarope de morango. Depois eu vou colocar seringas nesse xarope. Pra quê? Ha, vocês vão ficar sabendo. Vovó, olha. Isso é sangue. Que horror. Vovó, acorda. Isso é xarope. Pra que assustar uma pessoa tão velha? Eu tô fazendo isso para sua neta. Que ela come donuts bonitos e gostosos. Nossa, você vai trazer pra mim? Eu vou cair. Ah, eu vou mostrar pra vocês o que é donuts. Importante fazer preto? Não precisa. E para beleza, precisa um pouco de pó de açúcar. Olha que bonito. Bonito são meus donuts. Ha, olha só, só uma olhada. E para eles ficarem mais alegres, vamos colocar granulado gostoso. Importante, vamos abrir essa tampa. Ai, minha querida, agora você tá bem engraçada. Importante que caiu no donuts. Margot, escolha vencedor. Wednesday fez donuts no estilo dela. Eles parecem assustadores, mas é muito gostosos. Interessante, o que que tem aqui? Uau, xarope! Legal! Vovó, agora vou comer e provar seus donuts. Na verdade, é muito simples. E esses donuts são muito interessantes, se espero. E pelo sabor, é muito gostoso. Um donuts mais gostoso que eu já comi. Irmãzinha ganha. Obrigada, Margot. Wednesday, chega de assustar a vovozinha. Eu quero um coquetel bonito e gostoso. Vai ser feito. Sem problemas. Ok. Fazer com balas e com Margot que gosta mais. Eu vou começar com Toasty Quake. É, eu vou precisar fazer que fica líquido. Então vou derreter. Prontinho. Abre. Veremos. Sim, ficou exatamente isso. Agora vamos colocar balas Skittles. Aqui, sem dúvidas, todo mundo gosta. Vamos separar pelas cores e depois colocar aqui nos nossos copos coloridos. E agora chegou o tempo para a Sprite. Ai, como droga, não consigo abrir. Ah, meu prendedor de cabelo vai me ajudar. Au! Nossa, como é molhado e doce. Tadinha. Tá
Tá tudo bem. Somente tomei banho de Sprite, mas vamos colocar no copo. E por cima vou colocar chantilly. E vou adicionar um pouco de balinhas. Tadam! Minha obra tá pronta. Parabéns, mas seus coquetéis nada saudáveis. E Margot precisa das vitaminas. E as vitaminas tem mais aqui. Nos legumes. Vou preparar o coquetel dos legumes. Vou colocar no liquidificador e vou esperar. Um cheiro maravilhoso. Eu tenho certeza que Margot vai ficar muito feliz. Duvido. Eu vou começar a fazer meu coquetel com xarope de morango. Eu vou colocar aqui no copo para ficar mais bonito. Depois, o Sprite eu vou colorir com xarope verde. Pois é, preciso da sua ajuda. Traz chantilly para mim. Uma vez eu vou bater. Nossa, que coisa horrível. E ela roubou meu chantilly. Tô vendo você. Obrigada, você fez tudo certo. E eles estão brincando. Pelo último, chantilly. E claro, vou colocar óleo de marmelada. Ficou ótimo, Margot, prova. Uau, Wednesday. Como sempre, apresentação bem original. O coquetel ficou muito gostoso. E marmelada parece cereja no bolo. Óleo. Vovô, você de novo fez uma mistura de legumes. Você sabe que isso é nojento. Oh, irmãzinha preparou algo legal. Vamos provar? Ai, que gostoso! Parabéns, irmãzinha! Uhul, de novo eu ganhei! Dessa vez me impressionam com uma pasta gostosa. Ok. Eu tenho algumas ideias. Vovô, chega de dormir. Vamos preparar. Uhul! Macarrone? Claro, pasta. Fácil demais. Eu vou preparar espaguete para minha neta. Sabem como eu vou entender que a água é quente? A coisa vai me ajudar. Vamos, você não sente calor. Aliás, não é legal para ela. A água está quente, então posso colocar espaguete. E eu quero preparar sozinha. Eu tenho aqui farinha. Ah, é bom. Agora todo mundo tem farinha. Desculpe, vovô. Foi sem querer. Bom, vamos fazer a massa. Para isso, vamos colocar ovo cru. Assim. Acho que tá pronto a massa. Vou fazer essas bolhas. E depois vamos colocar corante para ficar colorido o espaguete. Depois vou pegar uma máquina especial. E depois vou cortar tudo isso. Olha que lindo! A minha pasta colorida tá quase pronta. Eu acho que tudo tem que fazer com amor. Ups! Com esse vapor não tô vendo nada. Não exagerei no ketchup? Não, vovó. Você nem abriu. Ai! Ah! Que horror! Wednesday, olha só. Você gosta disso. Obrigada pelo guardanapo, netinha. Eu vou continuar a preparação. Vou colocar ketchup e vai ficar pronto. Parabéns, vovô. Tão chato. Sabe como fazer espaguete? Vamos colorir preto. Coisa. Traz corante. Vovô me deu uma ideia interessante. Vamos colocar ketchup e olhos no espaguete. Gostaram da ideia? É muito assustador, eu não deveria comer isso. Outra coisa, minha pasta colorida. Acho que Margot vai gostar. Wednesday, talvez chega de me assustar. Interessante, mas pasta horrível. A vovô fez espaguete clássico com ketchup. Gostoso. Minha netinha. Oh, my. Uau, que colorido espaguete. Espero que gostoso. Delícia. Eu tentei pra você. Irmãzinha, você ganhou de novo. Eu sou sortuda. Uau, Wednesday, quase esqueci. Eu trouxe prendedor de cabelo especialmente pra você. Acho que combina com você. Eu não uso essa porcaria. Dessa vez eu quero salada Caesar. Pá,
fácil. Ah, eu sei fazer as saladas. Vamos tentar. Para César, vamos colocar repolho, franguinho e, claro, que aqui torradinhas, que eu não posso comer porque tá muito duro minha dentadura. E vamos colocar um monte de queijo. Eu sei que Margot adora. Eu vou fazer um presente de primavera. Não vai ser César, mas eu vou fazer essas flores pra ela. Wednesday, olha só que ideia legal. Nada legal. Minha ideia é melhor. Eu vou preparar a salada aqui no pimentão. Vou colocar todos os ingredientes aqui. Com pepino eu vou fazer língua. E com olivas eu vou fazer olhos. Olha que fofura. Vamos ver o que vocês prepararam. Uau! Irmãzinha, você fez algo legal, mas são legumes comuns. Oh, vovó sabe de fazer um Caesar legal. Hoje é uma delícia. Wednesday, o que é isso? Olivas? Odeio! Eca, vovô, parabéns com Vitória. É sim, finalmente. Agora dancinha de vitoriosa. Ups. Ajudar. Ei, pare de se distrair. Vamos ver qual o prato Margot vai pedir. Burger? Nossa, bem satisfatório. E aí, todo mundo pronto para nosso desafio? Então, vamos lá! Vovó, você começa com um pãozinho para burger. Exatamente, esses fritos são bem mais gostosos. Agora, vamos precisar de carne moída. Ela faz burgers e coloca na frigideira. Prontinho. Agora, queijinho por cima e, claro, com hambúrguer sem tomate. Só falta cebola e pãozinho por cima. Ótimo trabalho! Agora é vez da irmã. Parece pãozinho simples não serve. O que? Donuts e tão apetitoso? A irmã divide em duas e tira e coloca chocolate. Nossa, como doce! Isso é um gelo azedo. Gostoso, mas é muito azedo. Eu vou colocar marshmallow, um pouquinho de marmelada e xarope de morango. Por que não? E vamos colocar donuts por cima e pronto. Que lindo. Acho que a vovó aprecia, mas Wednesday é difícil de impressionar. Vamos começar com pãozinhos, claro, com pretos. Vamos fritar o hambúrguer. O que é que o Wednesday tá fazendo com um pedacinho de queijo? Uau, parece legal. Um pedacinho do pepino. Uau, esse burger parece que tem uma boca. Tá faltando alguma coisa. Que bom que perto da Wednesday sempre tem um braço que ajuda com qualquer problema. Olhos de marmelada? Sim, parece que Wednesday precisa deles. Vovô, não fica com medo. Esse braço que chama coisa. Então, Wednesday tem olhos de marmelada. E ela vai colocar eles pro burger. Olha só esse monstro. Ele é tão assustador, mas é bem apetitoso. Margot, sua vez. Como eu tô com fome. Esse burger tão incomum. Deixa eu provar. Muito gostoso. Bom, o que temos pela frente? Parece muito comum. Que isso? Cebola? Eca! Não vou comer. O que temos aqui? Oh, sim! Meus doces favoritos. Comer marmelada com donuts? Eu adoro. Bom, então, vencedor é esse burger. Exatamente, muito gostoso. Bom, Wednesday, parabéns. Será que é sorriso? Ou por acaso? Uau, ela tá sorrindo! Nossa, que legal! Alguém ficou tímida! Uau, acho que a irmã e Coisa acharam a mesma língua. Mas a Coisa precisa voltar pra casa. E nossos heróis vão preparar novos pratos. Chocolate quente. Quem não gosta? Acho que é todo mundo pronto, então vamos pela frente. A vovó tá pegando Coisa. Mais rápido, vai pegar leite, vai colocar chocolate em pó e vai misturar tudo.
Oh, sim! Essa barra de chocolate vai fazer mais gostoso. Olha que fofo! A vovó coloca chocolate quente na caneca dela. Vai esquentar qualquer um. Agora, a vez da irmã. Cuidado! Assim você vai conseguir comer todo o chocolate. Ah, sim! A vovó tá certa. Precisa colocar um pouquinho de açúcar. Uau, o que que ela tá pensando? Olha só! A vovó não gosta desta açúcar. Então, vamos colocar leite. Cuidado! Ah, sim! Irmã precisa tomar os cuidados. Assim vai descascar todos os ingredientes. Um pouco aqui de corante. Olha só que lindo! Creme é tão colorido e tão apetitoso caindo. Granulado por cima. Uau, irmã! Que apresentação! Mas toque final, chantilly. E marshmallow. Ah, não! Isso também não é suficiente. Olha só, unicórnios. Ah, que lindos. Será que é comestíveis? Mas é 10 por 10 da fofura. E aí, Wednesday, sua vez. Sem coisa, não dá. Nossa caneca é muito assustador. Vovô, precisa tomar cuidado. Wednesday coloca chocolate e por cima xarope de bagas. Nada mal. E aqui, marmeladas Haribo. Olha só que apresentação única. Chocolate quente tá pronto. Uau, de enlouquecer. Tão bonito e tão gostoso. Adorei. E isso, chocolate quente da vovó. Também é gostoso. Uau, o que que é isso? Parece estranho, mas vou provar. Nada mal. E quem ganha? Minha irmãzinha favorita. Parabéns com essa vitória. Bom, nossos heróis estão prontos. Então, o que espera? Uau, batata frita. Tem vários sabores e várias apresentações dessa preparação da batata. Quais heróis vão escolher? Claro que vamos descascar a batata. A irmã achou o modo de descascar original. Vovô não gosta. Mas... Ai, minha queridinha. Agora vamos tirar essa batata e vovô tá ajudando. Irmãzinha vai cortar com faca especial. Olha só esse relevo. Vamos colocar um pouco da cor. Uau! Como ficou tão colorido. Agora vamos adicionar óleo. E vamos mandar para a frigideira. Ótimo! Tome cuidado com o óleo quente. Cuidado! Não vai se queimar. Batata tá pronta. Agora vamos colocar bem bonito no prato e podemos apresentar. Come on! A vovó, como sempre, gosta tudo. Mas ela prefere um prato bem clássico. E, às vezes, o clássico é melhor, não é? Oh, sim! Esse sabor gostoso desde a infância. Batata frita e ketchup. Ótimo trabalho, vovó! Sim, eu sou ótima. Bom, e o Wednesday vai impressionar a gente com... Batata tá pronta, acho que vamos servir. Uau, o que que é isso? Oh, não! Parece que o Wednesday trocou os lados. Vovô, isso não é pra vocês. Ufa! O que paramos? Ah, sim, batata frita. Wednesday tá pintando batata em cor preta. Uau, ficou bonito. Só falta colocar ketchup e o prato tá pronto. Irmã apreciou o prato da Wednesday. E Margot? O que que temos aqui? Que isso? Batata queimada? Oh, não. Pelo sabor é gostoso. E com ketchup? Nossa, super! Não consigo esperar, vou comer tudo até a última gotinha.
gostoso. Próximo participante. Parece apetitoso. Nada mal. Mas assim vai ser mais gostoso ainda. Tchau, batatinha. Yumi, yumi. Legal. Parece que é comida demais, mas tem terceiro prato. Batata tão bonita. Awesome! Sim, também é muito gostoso. Uau! Último pedaço. Ups. Não fiquem preocupados, eu estou bem. E aí, meninos, todo mundo pronto para a segunda rodada? Então, vamos ver. Crepes! Uau, como é gostoso! Acho que nossos heróis sabem preparar esse prato maravilhoso. Então, vamos lá! Vovô, como sempre, tá pegando pela frente. Vamos colocar a massa aqui na frigideira. Tá vendo a casquinha? Então, podemos virar. Esse crepe é ideal. Isso que é experiência de anos. Wednesday, o que há com você? Parece que aqui sem coisa não vai funcionar. Deixa eu falar? Ah, corante preto. Claro, isso é Wednesday. Vamos misturar tudo. Uau, parece que ela se empolgou. Ok, vamos voltar. Ai, que bonito. Comida preta é sempre estilosa. E vocês, qual cores vocês gostam? Escreve nos comentários e talvez no próximo vídeo nós vamos preparar comida com sua cor preferida. Ao mesmo tempo, irmã tá pensando em algo interessante. Nossa, isso não é crepe, é uma arte. Yes! Oh, acho que essa cor não quer sair. Vamos! Ouch. Nossa, bem no olho. Espero que tá tudo bem. Dessa vez, é importante não desistir. E aí, vamos continuar? Olha só, que bonito. A irmãzinha conseguiu esse unicórnio. Nesses momentos, ela fica muito orgulhosa com a neta dela. E a vovó tem o quê? A receita antiga. Crepes com manteiga e xarope. Tô salivando. E aqui da Wednesday também são preparados. Sim, não parece tão comum. Wednesday coloca no prato. E adiciona um xarope de bagas. Uau! O que que é isso? Aranhas? Vovô, calma. Essas aranhas são de chocolate. E aí, Margot? Vamos degustar. O que que é isso? Nossa, assustador. Mas tudo bem. Vou provar os crepes. Nada mal. O que temos pela frente? Ai, que apetitoso. E pelo sabor também, super. Uau, o que é isso? Unicórnio, tão fofo e muito gostoso. E ganhou! E quem ganha? Irmã! Esse unicórnio eu adorei. Uhul, uhul, que dia legal, Wednesday.